Bom dia a todos, bom dia a todas. Sejam bem-vindos, bem-vindas a mais um evento da primeira edição do Clear Sail Learning Festival. É, agradecer a vocês, primeiramente, por estarem aqui com a gente, participando ao vivo nessa transmissão via YouTube. É, eu vou me apresentar, né? eu sou o Edu, Eduardo Macena, eu sou o gerente aqui da área de treinamento da Clear Sail, que está promovendo esse festival. Eu tenho quatro anos aqui na empresa, trabalho com um time de 30 pessoas aproximadamente na área de educação corporativa. Eu sou um homem branco, cabelos grisalhos, tenho olhos claros, estou usando um cavanhaque, estou é, também com uma camiseta de gola polo preta, usando um fone de ouvido branco. Meu fundo aqui, meu fundo de tela, está um fundo temático do, do festival, que tem algumas formas irregulares, coloridas, e também algumas imagens que remetem à aprendizagem. Tem um cérebro, uma lâmpada, um caderno, que conectam totalmente com este evento que a gente está organizando aqui. É, essa, essa, esse evento, né, essa palestra é tão aguardada, né, um dos temas centrais do festival, que é o Lifelong Learning, a aprendizagem como um, um processo contínuo, vai ser feito em parceria com as meninas da Nume, né? Então, tanto eu aqui quanto elas, vocês vão ver que tem um QR Code, e através desse QR Code, você pode apontar a tua câmera e aí ele já leva direto ao nosso perfil do LinkedIn. Caso você queira conectar com a gente, vai ser um prazer. E se a gente ainda não for conectado, acho que muitos de vocês aqui, é, acredito, que já conhecem, e já estamos conectados de alguma forma. É, bom. Então, passando aqui para que vocês possam capturar também os QR Codes da Sofia e da Amanda, que já se apresentam, né? Elas são da NUMI, a Aprendizagem Ativa. Toparam com a gente embarcar nessa, estão aqui dividindo, compartilhando conhecimento com todos vocês. A gente tem certeza que vocês vão gostar. Enquanto vocês capturam ali o código, é, eu queria dar alguns recados, né? Para a gente começar aqui com tudo. Primeiro, é, ao final desse, desse evento, vocês vão receber, durante o evento, na verdade, vocês vão receber um link aí para responder uma pesquisa de satisfação. Então, para quem. Não é da ClearSale, para quem está assistindo a gente de fora da ClearSale, respondam por esse link da pesquisa que vai ser colocado no chat. E para quem é da ClearSale, vai receber por e-mail, os Clear Lovers vão receber por e-mail é, o link da pesquisa, tá? E tem coisa boa aí para contar. Ó. Quem responder a pesquisa vai estar tá concorrendo a vouchers experiência no valor de R$100. Então, fica aí um incentivo a mais né, para que você dê sua opinião. Fale para a gente o que você tá achando do festival. Alguns de vocês, talvez, estão participando do primeiro evento, dessa semana recheada de eventos, né? São 18 eventos que estão acontecendo essa semana. Hoje é o terceiro dia, mas ainda tem muita coisa hoje, tem muita coisa amanhã. Então, fica o convite para que vocês participem aí o máximo que puderem. Tá bem? É, ao final, como é que vai funcionar a dinâmica aqui, né? Eu vou passar, então, a, a fala aí para as meninas se apresentarem, vocês conhecê-las um pouquinho, conhecerem também um pouquinho da NUMI. Elas vão discorrer sobre o tema e, ao final, nós vamos ter um momento para perguntas. Então, em média, 10 minutos de pergunta. Então, se você tem uma dúvida, querem fazer uma pergunta endereçada às meninas, podem colocar no chat, que a nossa equipe aqui de backstage vai selecionando e levando as perguntas. A gente vai tentar responder, na medida do possível, todas elas. Tá bem? Bem-vindos ao Clear Seguirani Festival. Vamos aprender juntos. Então, vamos lá. Vou passar aqui a, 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 a voz para as meninas. Sofia e Amanda, é, primeiro. Só para reforçar aqui, obrigado, muito obrigado pela participação de vocês, por toparem tão prontamente dividir esse conhecimento de vocês com a gente. É um prazer recebê las aqui. Fala galera, gente, tá animada. Obrigada, Edu, por essa apresentação. Sim. <laughs> Quase tão famosas quanto bem, sei, Anira. Quase, estamos lá. Sim. Falo aqui diretamente do Canadá, uma hora mais cedo. E tô animada para falar sobre o assunto. Eu amo falar sobre aprendizagem, eu amo falar sobre lifelong learning, sobre aprendizagem criativa, que é um tema que permeia toda a minha vida. Eu vou contar isso daqui a pouco. É, sou facilitadora e crio experiências de aprendizagem pela NUMI. Então. Crio aulas criativas, cursos criativos, treinamentos que realmente têm resultado. É, bom, eu sou uma mulher uh, branca, tenho olhos azuis, cabelo cacheado loiro, é, estou de maquiagem, uh, com batom rosado. É, e tô com fundo aqui também, mesmo fundo do Eduardo, com algumas formas coloridas: azul, rosa. Um cérebro. É... E essa sou eu, Amanda, gente, já me fala aqui. Quem conhece a Numi, manda um, mais um aqui no chat. um do mais. E um, quem conhece a Numi? E quem se identifica comigo aí de alguma forma também pode colocar um mais um. E você, quem é? Quem é essa garota que está aqui junto comigo também, falando de outro lado, do outro lado do mundo? É isso, lá manda aqui, sua correspondente diretamente do outro lado do mundo. <laughs> Bom dia, todo mundo. É, muito feliz de estar aqui também com esse tema que é tão importante, que permeia a nossa história desde sempre. Vocês vão entender um pouquinho melhor isso hoje. É, estamos muito animadas, eu estou muito animada também. É, eu estou falando diretamente da Alemanha, cinco horas na frente do Brasil. E de alguma forma estamos convergindo aqui nesse espaço para falar de aprendizagem, então dá para ver que é, um, que é um tema muito importante para gente. É, eu sou a Sofia, Sofia Leal, e eu sou uma mulher branca de cabelo curto, castanho escuro, preto, não sei, uma coisa assim. Estou é, usando um óculos marrom, também estou maquiada. Aí a Amanda falou do batom dela, eu tô decifrando qual é a cor do meu batom, talvez um rosado meio marrom assim. Com uma, uma blusa aqui quadriculada verde escuro. Com o mesmo plano de fundo da Amanda, muito colorido, de que a gente gosta, com rosa, azul, uma imagenzinha ali de um cérebro, que tem tudo a ver também com criatividade e, e aprendizagem. Então é sobre tudo isso que vamos falar hoje. E eu queria aproveitar aqui esse espaço também. É, a gente está falando, né, que a gente é da NUMI, mas falar um pouco do, do que, que é essa, a, a tal da NUMI, que é esse esse lugar, essa empresa que a gente levanta muito a bandeira do lifelong learning, da aprendizagem ao longo da vida. É, na Numi a gente acredita muito que a aprendizagem está em todos os lugares o tempo todo e que existe vida para além de da falação sem fim, da exposição sem fim e que o aprendizado ele acontece nos mais diversos espaços de aprendizagem. É, a gente tem muito orgulho de, de ter um, buscar o engajamento como uma das, das nossas bandeiras porque a gente acredita que se uma experiência de aprendizagem não consegue levar o engajamento não consegue mobilizar as pessoas então ela não tem é, um propósito claro e aqui você pode ver a fotinha dos nossos números, do pessoal do, do nosso curso que inclusive está acontecendo agora talvez tenha uma galera aqui dos comentários e todo mundo com a câmerazinha aberta fazendo careta com planozinho de fundo da, da nossa galera da nossa turma Mostrando e... que sofre seguimos me, me lembrei de uma coisa aqui. Dessa foto aqui. Essa Conta. foto me lembrou. Gente, a gente é assim, tá? A gente é bem espontânea. Então, vamos, a gente tá em casa. Vamos conversando. É, mas me lembrou essa foto de uma frase que eu gosto muito. Que é divertido não é o contrário de sério. Divertido é o contrário de chato. Então não é porque essa foto está divertida, todo mundo ali fazendo uma careta que não seja sério, hein, gente? Como a gente está falando aqui hoje de lifelong learning, aprendizagem ao longo da vida, é, vale a gente já começar trazendo sempre é, as caixinhas, os padrões que a gente está quebrando. Então, acho que vale ficar isso aí na nossa cabeça. Boa, é isso, gente. Então, por que não se divertir enquanto a gente está tratando de assunto sério, né? E é isso que a gente faz na Nume. Na Nume, a gente... A nossa, o nosso grande guarda-chuva é o Design de Experiência de Aprendizagem, que é exatamente criar esse espaço de aprendizagem e mostrar pessoas como que a gente pode criar espaço de aprendizagem, de aulas, treinamentos, reuniões, de uma forma mais engajadora, de uma forma mais efetiva, usando aí as metodologias ativas, a facilitação e todos os espaços. E, como eu falei, a gente realmente acredita que a aprendizagem está em todos os lugares, e esses são alguns dos lugares que a gente já levou as nossas experiências de aprendizagem. E esse, essa imagem é muito importante para a gente, porque além de mostrar um pouco da ver desde somos educação, que faz parte do maior grupo educacional do mundo naturalmente falando de educação, mas a gente tem também a Globo, a gente tem também a Escola Nacional de Administração Pública, o Ministério Público, a gente tem ONG, a gente tem Fintech, enfim, mostrando que realmente as organizações estão enxergando a aprendizagem como um movimento muito, muito necessário. E a gente concorda com isso, estamos muito animadas para vocês sobre como que a gente pode fazer a aprendizagem ser um processo que dura a vida inteira. Mas, antes da gente entrar, aliás, antes não, né? Já entrando é, nesse, nessa conversa, e eu vou reforçar que a gente ama bater um papo no chat. Então, sempre que vocês quiserem compartilhar alguma coisa, use o chat para a gente não ficar aqui tão solitária do outro lado do mundo. Eu queria pedir, fazer um, um, um primeiro desafio aqui para a nossa manhã, que é o seguinte. Pensa aí por um segundo qual foi a coisa mais legal que deu. E aí, eu vou pedir para vocês irem num site que o pessoal vai botar aqui no banner para mim, que é www.mente.com. E você vai colo colocar um código que vai aparecer aqui também. Então, se produção puder botar aí para mim o que eu mandei mente.com. Gente, você tá código. travando, porque é, a internet na Europa não tem glamour, tá, minha gente? Ai, não creio. Não, não prejudicou nada, Sofi, só que ah, tá. deu umas travadas, algumas travadas aí, para você ficar é. tá atenta a isso. Curiosidade. Ali, é. Não tem glamour aí, não. Tá, não é na Europa não tem. Tem, não, não é, tem, tem nada de glamour. Pessoal, então olha aí, esse código aí, ó, 67076871. Coloca que eu quero saber qual foi a coisa mais legal que você já aprendeu. Só os corajosos respondem. Apenas. Apenas. Vamos lá. Conseguiram entrar? Mande, vai compartilhando você aí. Assim, um não improviso mesmo. Qual foi a coisa mais legal que você já aprendeu? Sofia, a coisa mais legal que eu já aprendi... Gente, ela me pegou com essa aqui. Assim, né? é. A coisa mais legal que eu já aprendi. Vou falar pra vocês. Coisa mais legal que eu já aprendi. Eu tô travando? Não. Beleza. Pra mim, não. Coisa mais legal que eu já aprendi foi aprender a aprender. Ah. É sério. Eu, quando eu descobri que. É, eu poderia aprender fora da escola, que existia um método que eu não precisaria necessariamente estar dentro de uma instituição para aprender e para ter uma pesquisa boa e para ter é, um estudo, uma aprendizagem boa, é, eu descobri que existia um mundo novo. Então, foi muito legal descobrir isso. Descobri um método para poder aprender a aprender. E... Aprendi muito disso também no ALC, que é o Agile Learning Center, que é o centro de aprendizagem ágil, em que a gente trabalha muito a autodireção e a aprendizagem ágil. Então, uhum. amo autodireção, o aprender a aprender. Boa! Mais legal que eu já aprendi. Olha aí o que, é que a galera está falando. Vamos colocar, produção, você consegue colocar para mim? Ótimo. Coisa mais legal que eu já aprendeu. Um barquinho de papel de dobradura quando eu tinha cinco anos. Ali, Ai, que legal! Nunca aprendi a fazer isso. Inteligência emocional, boa. Matem gente, duas pessoas falando matemática, não pode ser real. Que isso, ah, gente? Ah, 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 Chocada. Só. Que não precisamos de slide para aplicar um treinamento, ele não precisa ser a base. Essa pessoa. A que, com essa certeza. É Númener, certeza. Ah. <laughs> Ninguém é tão grande que não possa aprender, ninguém é tão pequeno que não possa ensinar. Muito bom. Boa. Programação, machine learning, inglês. Dirigir. Aprender. Cara, a dirigir foi uma coisa muito legal que eu aprendi também. Muito. Olha, línguas para mim também tá no meu top 3 de coisas legais. Tocar piano. Admiro, viu? A Dani falou: empresa de estatística, né? Tá explicado aí. Ó. <laughs> é verdade, tem que amar, gente. A ler, nossa, eu acho que aprender a ler foi a coisa mais legal que eu já aprendi. Obrigada uhum. por escrever isso. <laughs> a importância e poder da empatia dos relacionamentos, muito legal. Olha aí, pessoal aí da, da Clearsei em peso, probabilidade. Andar de bike, customer experience, ouvir. Gente, muita coisa legal. Essa aqui é outra, outra númener. Quis ter ferramentas para ajudar a facilitar um treinamento. Libras, queria muito aprender Libras. Acho que eu vou botar isso como uma, uma meta. Olha que interessante, né? Muitas coisas aqui são aprendizados que eu aposto que as pessoas não aprenderam na escola, ou em espaço formais de aprendizagem, né? Tem algumas coisas, tipo matemática, programação, Nossa, achei. que provavelmente veio. Axé, exato. Provavelmente veio de um espaço formal, mas muitas que não. Né, controlar emoções, yoga, pilotar moto. Então, que legal esse, essa diversidade aí de aprendizados que vocês colocaram. Vão, vão colocando aí que a gente vai checando aqui de vez em quando ao longo da nossa, da nossa fala. É... Pois bem, gente, então eu acho que, mande, que tal você dar uma, aquela compartilhada assim nesse tema que a gente trouxe e que a gente quer aprofundar hoje com certeza dançar axé, gente, para mim também ó. olha vocês estão vocês Deus tem seus preferidos, eu também meus preferidos <laughs> são quem falou que dançar axé, dirigir e ler foi a coisa mais legal que vocês aprenderam <laughs> gente, lifelong learning belo nome em inglês a gente, né o que que ele é? Significa aprendizagem ao longo da vida e isso representa uma forma de enxergar a própria jornada de aprendizagem para além da educação formal. Mas antes da gente falar sobre isso, a gente quer contar um pouco da nossa história para vocês. Então, porque né? faz total sentido. Eu acho que é mais explicativo do que a nossa jornada. É, não há. Então... Eu sempre fui aprendedora desde criança. Galera que falou aí de aprender a ler, de aprender a fazer barquinho com cinco anos. Gente, eu também era super essa pessoa, amava aprender. E quando eu tinha sete anos, eu comecei a vender bijuteria com a minha avó. É, ela me ensinou a fazer bijuteria, colares, brincos, e eu comecei a estudar sobre esse assunto. Então, eu me reunia com amigas para conhecer novas técnicas, eu pedia feedback das minhas peças, eu praticava com a minha avó, é, e a gente vendia na porta da igreja na época, enfim, então foi algo muito marcante para mim. E depois, mais velha, eu tive uma crise existencial depois de terminar a faculdade, e depois de um longo processo assim, de autoconhecimento, eu entendi. Que eu queria mesmo era trabalhar com criação e facilitação de aulas e treinamentos criativos. Mas não existe faculdade para isso, gente. E eu nem queria fazer outra graduação. Então, eu resolvi traçar o meu caminho de aprendizagem sozinha. E aí, eu comecei a fazer cursos informais, é, cursos livres, não necessariamente dentro de uma faculdade. Eu entrei em redes de prática. Eu li vários livros sobre aprendizagem criativa, facilitação, metodologias ativas. Eu pratiquei muito, muito mesmo. Então, eu não só, a gente tem uma frase que eu adoro do Murilo Gang, que ele fala que comer, quem conhece o Murilo Gang, manda um mais um aí pra gente saber. Comer, aprender não é não é só comer, aprender também é Entendeu? Aprender também é colocar para fora. Então, eu sempre gostei muito de colocar para fora. Sempre gostei muito de, de produzir alguma coisa com que eu é, consumia. Para mim, aprender é isso, a gente produzir algo que a gente consome. É... E a Numi ela foi se moldando assim, nesse eterno consumir e aprender e botar para fora. E eu queria que Sof compartilhasse, Sof. Como que foi o seu processo de aprendizagem por aí? Sim, olha, mas eu vou dizer que eu amo essa sua foto, porque eu acho que é muito representativa do seu, da sua alma. É, gente, essa é a minha alma. A garotinha que fazia uma bagunça. É isso. Garota do fundão. É. <laughs> gente, a minha história a aprendizagem foi um processo muito forte na minha vida também. Eu estudei em muitas escolas, em diferentes cidades, diferentes países. Nessa foto aí vocês podem ver. Eu lá no fundo, eu sou a quarta da esquerda para a direita, lá no fundinho, é, na, na Inglaterra, ao, na, no auge dos meus nove anos. E o que eu hoje, o que eu percebo, que na época eu não percebia, mas hoje eu percebo, é que eu fui me desencontrando em muitas dessas experiências educacionais que eu tive. E eu percebi mais tarde que, independente da cidade ou do país que eu tivesse, o sistema era o mesmo. Então, era muito um sistema de educacional passivo, era hierárquico, era distante, era competitivo, e foi assim durante praticamente toda a minha vida. E quando eu entrei na universidade, né, seguindo bem a cartilhazinha mesmo, eu, apesar de eu ter escolhido fazer administração, que foi uma escolha bem aleatória, como eu imagino que muitas pessoas aqui tenham escolhido sua graduação sem saber muito da vida, é não foi na administração que eu me encontrei, foi no mundo da educação, mas não no mundo acadêmico, da pedagogia. É, enquanto eu cursava, né, formalmente, administração, eu ia trilhando uma jornada no mundo da educação de uma forma muito parecida com o que a Amanda falou também, lendo livros, indo em eventos, indo em conferências, conversando com pessoas, fazendo cursos, experimentando muito. E, e essa jornada ela começou de um sentimento de revolta que eu sentia de tudo que a escola nunca me ensinou, e que eu tanto precisei. E foi exatamente com essa inquietação, é, sem saber muito o que, é que eu queria a partir disso, sem muitas pretensões, mas foi a partir dessa inquietação que eu trilhei o meu caminho na educação. E foi exatamente esse mesmo sentimento que me levou a querer colocar o meu próprio projeto no mundo. E a minha a missão que eu sentia era justamente criar espaço de aprendizagem em que as pessoas não fossem só um depósito de conteúdo, né? Mas que elas se enxergassem como agentes da mudança das suas próprias realidades. Então, depois de anos e anos estudando sozinha, é, mas também em comunidade, né, experimentando, errando, testando, foi depois de todo, tudo isso que eu me, me vi, me identifiquei como uma aprendiz ao longo da vida. E hoje, assim como a Amanda, né? Nós somos designers de experiência de aprendizagem e foi de uma forma completamente é, autodirigida e com essa pegada da aprendizagem, auto, aprendizagem ao longo da vida que a gente chegou aqui. Então essa é um pouquinho do, da minha história. Eu também queria saber quem se identifica aí vai falando para gente, para gente saber. É, e aí eu queria então que, que a Amanda falasse um pouquinho. Gente, aqui é assim, ali pelidos, tá? O que, que é esse tal de lifelong learning, então, nessa aprendizagem ao longo da vida? O que está que por trás desse movimento aí tão grande, tão forte? Conta para galera. O que, que está por trás, gente? Gente, quando a gente fala sobre aprender ao longo da vida, e eu vou começar a falar sobre aprender ao longo da vida, não vou mais falar de lifelong learning. É... E sair das paredes da educação formal, a gente não está falando só de cumprir as etapas do ensino básico e do ensino superior. A gente está falando de enxergar o aprendizado como um processo que não tem fim e que nos apoia, não só a nos desenvolver profissionalmente, mas também a nos desenvolver enquanto seres humanos. Quando vocês trouxeram aí, né, de. É, montar skate, andar de bicicleta, é, aprender a ler, dirigir. A gente não faz isso para ser um profissional melhor, mas a gente faz isso porque é bom para gente, né? Tem essa questão do desenvolvimento pessoal. Aprender é legal. Então, até aprender... É... Essas formas né, é, de melhorar a nossa vida, de tornar a nossa vida mais alegre, dar mais brilho, é também uma aprendizagem ao longo da vida. Aprender formas de, de apoiar nossas famílias, apoiar a comunidade, sociedade, é, ou até mesmo aprender por lazer ou curiosidade pura, isso é aprendizagem ao longo da vida. É, eu me lembro de uma história que, para mim, é muito emocionante. Que é a história do meu padrinho. E eu queria que vocês, à medida que vocês forem se identificando, tanto com a história da SOF, quanto com a minha história, quanto que a gente for trazendo aqui, queria que vocês trouxessem aí o mais um, se quiserem colocar o mais um e escrever do ladinho o que foi que você se identificou. Fica à vontade, vamos tentar deixar isso aqui o mais é, dinâmico e conversa possível. É, a Lu falou aqui também que ela fez administração, mas que agora ela se encontra na psicologia e que ela tá aprendendo todos os dias com livros, cursos, mentorias na área é, de desenvolvimento pessoal. E isso é lindo, isso é maravilhoso. Aprender é lindo, né? Bom, então, assim, uma história que eu tenho muito forte para mim que é um exemplo de aprendizagem ao longo da vida é a do meu padrinho. O meu padrinho ele foi diagnosticado há 12 anos atrás com esclerose lateral amiotrófica. Que é ela, que é uma doença que ela ganhou muita notoriedade com aquele desafio do balde de gelo, que a galera ficava jogando balde de gelo na cabeça. E é a doença que o Stephen Hawkins tinha. Então, quem sabe vai mandando mais um aí para para saber que vocês sabem do que eu tô falando. E disseram que ele iria morrer em dois anos. Tem 12 anos que ele foi diagnosticado. Mas, ao longo dessa, desses 12 anos, é, ele tem uma, uma esposa. E essa esposa, ela começou a estudar muito, a aprender muito. Porque aprender não é só estudar, né? Estudar é um processo dentro da aprendizagem. É, e ela começou a aprender de várias formas sobre a doença e sobre tratamentos. Porque ele começou também a perder a voz, a perder os movimentos. Hoje, ele está só numa cama... Eles comunicam é, pelo, pelo olhar, mas ela já preveniu ele de, de falecer pelo menos três vezes com as coisas que ela aprendeu. Ela começou a produzir artigo, ela começou a, Ela entrou em comunidade de aprendizagem sobre ela, ela e a doença. É, ela entrou numa rede de apoio, então. Com, com, com o apoio de quem já passou pelas coisas que ela estava passando, ela conseguiu aprender, ela trouxe visibilidade para a causa dentro aqui é, do DF, ela, de verdade, ela conseguiu salvar a vida do meu padrinho através da aprendizagem ao longo da vida. Ela não precisou entrar numa faculdade, ela não precisou fazer um curso para entender o que era ela. Ela... Foi lá e falou: preciso aprender isso para salvar a vida do meu marido e para a gente ter uma qualidade de vida dentro do que eles têm agora. Então, isso para mim é um grande exemplo de aprendizagem ao longo da vida. É um grande exemplo. Ela buscou conteúdo, ela buscou experiências, ela buscou rede de apoio, ela buscou pessoas. É, o Iago falou aí que, apesar de ter uma carreira mais técnica em TI, ele adorou participar da Ezequiel. Eu adoro Ezequiel. É, onde ele resolveu ele desenvolveu soft skills e fez intercâmbio com o foco em educação que massa a Sofia fez a mesma coisa não é só Sofia Falei, Zec, foi eu também sou dessa vale show demais essa história né Tabata é para mim é um super exemplo é, a gente não precisa claro ter uma situação assim tão trágica para a gente querer aprender algo novo e para a gente desenvolver a aprendizagem ao longo da vida mas é um exemplo muito forte para mim, porque ela não precisou ser médica, fazer nenhum curso de medicina para ela poder aprender sobre a doença e poder dar é, apoiar o meu o meu padrinho. É, e gente, por que que aprendizagem ao longo da vida? E eu vou falar isso muito rapidamente porque eu acho que a gente sabe, né? A gente sabe que a aprendizagem ao longo da vida é uma competência que é, é vista como uma das mais importantes. É, para os próximos anos, o Fórum Econômico Global fala isso também, enfim. Mas, para além disso, é importante para a gente se manter relevante no mercado, né? Já que o mundo muda muito rápido e novas informações são produzidas a todo momento. Então, enquanto a gente está aqui, mais de milhares de informações já foram produzidas na internet. Então, quando a gente está disposto a, e aberto a aprender, aprender, aprender e continuar aprendendo. A gente se mantém relevante no mercado. É, a aprendizagem ao longo da vida ela ajuda também a criar um espaço mais criativo e inovador dentro da, das empresas, dentro de, da família, dentro da, de círculos de amizade, enfim. É, Para que as nossas entregas, os nossos produtos, os nossos serviços. Sejam indo melhores, né? Porque quando a gente precisa aprender alguma coisa, a gente está disposto, a gente tem um método, a gente sabe como aprender aquilo ali, a gente tem essa intenção, a gente consegue é, produzir né? Esses, essas novas entregas, produtos e serviços mais criativos e inovadores. Fora que, gente, é isso: aprender alguma coisa por conta própria dá tesão, sabe? E tesão não nessa palavra. De um jeito sexual, mas eu acho que a gente entende que tesão é prazer, é brilho. Então, a gente consegue ver beleza e prazer nessa prática, e a gente fortalece a nossa autoestima e a nossa capacidade de nos mantermos curiosos quando a gente aprende algo por conta própria. Eu quero saber de vocês, assim, vocês sentem que dá uma aumentada na autoestima quando vocês aprendem uma coisa nova, quando vocês aprendem uma coisa por conta própria? É, a Ellen trouxe aqui, tem uma pergunta que ela leva com ela, que é quando foi a última vez que você fez algo pela primeira vez? E isso motiva ela a continuar aprendendo. Ellen, eu amo essa frase também. É, desde que eu vim aqui para o Canadá, eu tenho praticado muito isso. Eu fiz várias coisas que eu nunca tinha feito pela primeira vez. E, e isso me dá tesão. Isso me dá muito tesão. Dá tesão na vida, me dá tesão em mim mesma. Me gera, assim, esse sentimento de, de autoestima mesmo. É... Tesão, nesse sentido, é algo que usamos muito aqui na Clear. É isso, gente. É urgente a gente ter tesão em tudo. É... Ganho dia quando aprendo algo novo, muito. E quando a gente compartilha, gente, o que a gente aprende. Eu acho que isso também é um outro tesão, um tesão vezes dois. Show, que massa, gente. Que massa que a gente está falando aqui a mesma palavra, a mesma, a mesma linguagem, mesmo vocabulário, eu gosto sim. Mas só beleza, né? Falei aqui de exemplo, falei como a gente. É, por que, que isso é importante, mas como criar, então, esses espaços, essa cultura de aprendizagem dentro de empresas, na nossa, na nossa vida, né? Aprendizagem é a vida, a gente não está se atendo só aqui a empresa. Boa, gente. Então vamos lá. A gente tá aqui inspiradão, inspiradas, inspirados, falando e fazer esse espaço de aprendizagem acontecer. Mas além de comer, a gente precisa botar para fora, né? Então esse é o momento para a gente pensar em como pegar todo esse gás, essa motivação e transformar em algo prático na vida de vocês. Então, quem for de caderninho, pega caderninho. Quem for de, de pegar no bloco de nota do celular, só ficar atento, é, pega aí. Pra gente entrar aqui no momento de compartilhar um pouco como que a gente pode levar isso para as nossas para vida, né, fora daqui. Então, é o seguinte, meu povo, é, a gente acredita que para criar uma cultura de aprendizagem e o hábito de aprender sempre, a gente precisa focar em dois pilares, que é pessoas e espaços. Então, quando a gente está falando de pessoa, é, a gente precisa descobrir como que a gente pode ter mais aprendedores ao longo da vida na sociedade e nas organizações e quando a gente está falando de espaço significa que a gente precisa promover oportunidade de aprendizagem nos mais diversos ambientes e contextos da sociedade desde empresas até museus parques espaços públicos então a gente precisa estimular as pessoas a, se a sentirem prazer em aprender e a gente precisa inserir essas pessoas em espaços de acolhimento e de impulso para suas habilidades. Então, vamos por partes. Vamos entender esses dois aspectos aqui, um de cada vez. Então, é o seguinte, gente, a UNESCO ela coloca três pilares aí para desenvolver a habilidade de aprender ao longo da vida e que eu, eu acho super legal e queria compartilhar aqui com vocês. O primeiro pilar é da gente substituir o ainda não, aliás, o não consigo por ainda não, é a gente usar mais o ainda não. Então, quando você tiver ali, ó, galera da estatística, da matemática, da probabilidade, quando você tiver aprendendo algo, busque tirar isso do seu vocabulário. O não consigo, não sou bonito, nisso, não nasci para isso. É a primeira coisa inclusive que eu pensei quando eu vi as respostas de vocês que a galera botou, né, matemática, estatística, foi, nossa, isso aqui não é para mim. Então, é algo que tá, eu acho que vem muito das crenças colorizantes que a gente traz desde sempre, de não, tudo que eu não entendo de cara, eu, eu, aquilo eu, eu repelo. E, e a, o convite aqui é a gente usar o ainda não, eu ainda não é, domino essa habilidade, mas se, eu, se aquilo fizer sentido para mim e eu quiser estudar e ir atrás eu consigo aprender. E isso é muito importante, hein, Sófia? Você falou uma palavra assim chave, que é o quiser. É. Porque eu Sim. lembro que quando eu, tava na, eu trabalhava na Ambev, quando eu trabalhava na Beve, é, me pediam coisas, eu falava, ah, eu não sei, não consigo fazer isso, melhor pedir para outra pessoa. E é completamente diferente na NUM, porque eu quero aprender. Então, quando a gente não sabe alguma coisa, a gente vai atrás mesmo e a gente fala, ainda não sabemos, né? Então eu acho que é, é uma, uma palavra chave aí, que é o querer. Exato. E a gente vai falar um pouquinho de intencionalidade já já, né? Mas isso é realmente muito importante, até para tirar um pouco o julgamento, que inclusive é o segundo pilar que a Unesco traz, então buscar o não julgamento. Então, é, qual que é o, o contraponto, né? Em vez de eu julgar, eu busco alternativas para avançar naquilo que eu quero aprender. Se não está rolando um determinado curso que eu estou fazendo, o que, é que eu posso fazer então para aprender aquilo? Se eu estou lendo um livro e aquele livro já não está mais fazendo sentido, apesar do tema me interessar, em vez de eu estar naquele, naquele sofrimento para terminar algo que não faz sentido, eu posso, eu tenho o direito de abandonar aquele livro e buscar algo que faça mais sentido para mim. Então, buscar o um não julgamento e muito mais alternativas do que, que pode fazer aquele seu processo mais fácil, mais leve, mais prazeroso. E o terceiro pilar é a ideia de que não existe gênio. A excelência vem da prática. Eu sei que é uma coisa que tá super. a gente fala o tempo inteiro, mas eu acho que é importante trazer para a consciência. E é, eu acho que isso conecta muito com o ainda não. Então, se aquele tema faz sentido para você e você quer buscar a excelência, é, então é praticar e colocar para fora acima de tudo. E é, vale lembrar também que é isso que a gente acabou de falar, né? Que é isso, gente. É aprender né, o lifelong learning aprender ao longo da vida não é só sobre você aprender e ponto final né? não é só aprender só porque falaram o que eu deveria mas sim sobre você ser intencional naquele processo entendendo o que que você quer aprender e como que você vai aprender isso e também que você pode ter um mentor um professor um treinador mas que não necessariamente você depende daquela pessoa para te é, puxar pelo seu processo é, você pode se inserir por exemplo de uma forma autônoma em uma comunidade buscando pessoas chaves que te inspirem e que sejam é, muito boas naquele tópico mas entender que a gente não precisa necessariamente de alguém ali para levar a gente nessa jornada é muito libertador e existe, existem duas ferramentas muito e ricas para a gente pra trabalhar e para se desenvolver enquanto aprendiz ao longo da vida. É, e a primeira tem muito a ver com como que a gente pode direcionar essa intencionalidade. E eu queria saber se alguém já conhece a ferramenta aí, que é o CEP mais R. Essa é uma ferramenta do Alex Breitas e do Conrado Schlossauer se é que alguém consegue Pronunciar esse, wow. esse nomezinho. É isto. Então, gente, é o seguinte: o que, que é essa tal da, da fórmula da, da aprendizagem autodirigida e da aprendizagem ao longo da vida? É, a primeira coisa que a gente precisa fazer quando a gente quer aprender algo com intencionalidade é primeiro entender o que que a gente quer aprender, né? Qual que é a nossa pergunta de aprendizagem, nosso objetivo de aprendizagem e como que ele se conecta com a nossa própria vida e nossa própria realidade. Depois que a gente passou por esse por essa etapa é, o primeiro elemento aqui é o C que é de conteúdo. Quais são os conteúdos que podem te apoiar a entender um pouco a descobrir a explorar aquele, é, aquele tópico? E uma coisa muito interessante que o Alex fala é que conteúdo é, é um conteúdo é um, é um elemento morto né? é como se fosse uma fotografia de algo que alguém já pensou. Não necessariamente algo que é atual, não necessariamente algo que está vivo. Então é interessante a gente lembrar sempre disso. O conteúdo ele é interessante, sim, mas ele não pode bastar por si só. Então, depois que a gente foi lá e foi atrás dos conteúdos, artigos, né, livros, até podcasts, tudo para trazer para dentro, para pelo menos formar ali uma base naquele tópico que a gente quer aprender, a gente vai para o segundo elemento, que é o E de experiências. Então, como que eu posso pegar todo esse conteúdo que eu vi e ver ele acontecendo na vida real? Como que eu posso experimentar, sentir na pele, para eu entender como que aquilo que eu li realmente se revela né, no mundo? E assim, um pode ir alimentando o outro. É o famoso é, teoria e prática, né? Sempre andando juntos. E a partir disso, a gente puxa para o terceiro elemento, que é o IP de pessoas. Que é quais são as pessoas-chave que podem me ajudar a me aprofundar e a descobrir a minha experiência de a minha pergunta de aprendizagem. É, será que é um especialista? Será que é uma pessoa que já passou pelo mesmo desafio que eu estou passando? Será que é uma indicação de um colega? Alguém que eu li em alguns conteúdos que eu vi? Alguém que estava inserido em alguma das experiências que eu passei? E aqui esse movimento vai pegando força porque você vai juntando é, experiências também de outras pessoas. E assim, a gente chega no, no último elemento aqui da nossa formulazinha, que é o R de rede. E eu diria que esse é o elemento mais potente dessa fórmula. Porque é exatamente aqui que você não só vai, vai realmente se aproximar de responder a sua pergunta de aprendizagem, mas você vai se sentir apoiado, apoiada, né? Vai ter aquele acolhimento. E você vai sentir o gás também das outras pessoas, que estão ali no mesmo movimento de também se descobrirem. No meu caso da Amanda essa coisa da rede fez total diferença. Foi inclusive nesse movimento de rede que a gente se reencontrou na vida e a gente resolveu se juntar para fazer o que hoje é uma empresa que é a Numi e é, ver encontrar essa força e esse movimento do aprender dentro de comunidades. E sabe só que eu também acrescentaria um C dentro desse R que é o compartilhar, porque até a Fabiana ela trouxe aqui, né? Compartilhar conhecimento é algo que também gera aprendizado. Para mim, o aprendizado ele só existe quando a gente compartilha, porque se a gente não compartilha é algo só nosso e a gente com conhecimento morto dentro da gente vai beneficiar só a gente. Então, o que a gente vai fazer com esse conhecimento, né? O que a gente vai fazer com esse, esse consumo novo? A gente vai é, produzir algum artigo? algum texto num blog, é, uma oficina, um workshop, um e-book, a gente vai ter uma conversa com alguém, a gente vai fazer uma reunião para mostrar o que que a gente aprendeu, o que, que é que a gente vai produzir a partir dessa, dessa desse conteúdo, desse consumo que a gente teve para a gente poder de fato aprender aquilo ali. Colocar isso aí. Muito legal, menina. Tem até uma aquela analogia, né, que você sempre faz que é da pesca, que você Pode pescar um peixe, você pode preparar o peixe, né? Que é aquele momento de você dar, dar sentido àquela informação. Mas você pode também compartilhar aquele peixe, né, aquele, aquele alimento com outras pessoas e aquilo vai enriquecer muito mais a sua experiência. É, então, faz total sentido. Gostei desse Czinho aí, vamos sugerir para eles incluírem. E, beleza... É, então a gente está aqui, né? Pô, beleza, eu, eu entendi que eu quero aprender uma coisa, que eu posso me apoiar em conteúdos, experiências, pessoas e redes, mas como que eu posso organizar isso de uma forma que eu não me perca no meio do caminho? Como que eu posso deixar mais claro esse movimento, considerando que não necessariamente eu estou fazendo uma pós, um MBA, uma coisa assim, um, um ambiente formal de aprendizagem, né? E foi pensando nisso que é, a gente se deparou com outra ferramenta que a gente queria compartilhar com vocês que é o Canvas da Aprendizagem da Chaos Pilot. Eu não sei se alguém aqui conhece a Chaos Pilot. É, eu, atualmente, estou inserida na comunidade da Chaos Pilot e como uma boa aprendedora ao longo da vida, é, eu estou passando por uma experiência também de aprendizagem autodirigida, muito focada em ativismo e liderança, é, e criatividade também. E a Chaos Pilot é uma escola dinamarquesa que tem muito esse, esse, esse intuito de criar espaço de aprendizagem, focar, focando muito... Em criatividade, liderança. E aí, ele tem esse formato que eu pude testar ele há umas semanas atrás, e eu acho que pode apoiar vocês também nessa jornada. E aqui tem ele aumentadinho, ele tá em inglês, é, mas eu posso falar rapidamente para vocês aqui o que, que isso quer dizer. Então, qual é a ideia desse, dessa estrutura? A gente começa pelo meio. Entendendo, a primeira pergunta é: o que que eu quero trabalhar no mundo? O que, que eu quero fazer no mundo? Então, vai muito do ponto de propósito, né? Que a gente está explorando nosso senso de direção. Depois, eu vou responder quais pessoas e organizações me inspiram. E aqui a gente está respondendo qual tipo de pessoa ativista ou líder eu quero me tornar. Então, aqui a gente está dando nosso senso de direção. Depois, a gente vai para o círculozinho de fora, que é, beleza? O que que, do que, que eu preciso ou o que, que eu quero aprender? para mover na direção que eu quero chegar, o que é importante para mim ter nesse processo, o que, que eu quero praticar, né? A gente tem aqui na, indo pelo, pelo sentido horário, o, que, que, eu, o que, que eu quero praticar? Lá embaixo a gente tem qual que é uma prática que eu posso começar, né? Que eu posso focar primeiro, então de tudo que eu quero aprender ou que eu quero realmente experimentar, o que, que eu quero é, praticar e aí a gente vai para a partezinha de fora então lá para o quadrante superior esquerdo a gente começa a pensar beleza como que praticar esse aprendizado poderia ser assim na na prática mesmo então ah eu vou eu quero fazer um, um clube do livro com algumas amigas que eu sei que tem interesse no mesmo tema ou eu quero cada semana eu quero é, fazer o CEP mais R de um jeito assim bem rápido. então a gente começa a imaginar né, concretamente como que seria essa jornada de aprendizagem. Lá embaixo a gente tem como que outras pessoas podem me apoiar nessa jornada. Indo para a direita a gente tem ali é, o que, o que que poderia fazer esse processo ser mais leve, mais interessante, mais legal? Em cima, a gente tem o que que pode me ajudar a não me sentir preso nesse processo, né? Não ser um obstáculo para mim que vai me fazer desistir. E lá em cima, no, no canto superior direito, a gente tem quais sistemas e estruturas eu preciso. Será que eu preciso de um grupo no WhatsApp de pessoas que vai sempre me cobrar de estar é, seguindo essa jornada de aprendizagem? Será que eu preciso de um amiguinho, de um parceiro de, de aprendizagem? Do então, o que, que eu preciso? E lá embaixo a gente tem algumas outras perguntinhas também relacionadas à comunidade e processo, que é de quem que eu posso aprender? Como que eu posso administrar o meu progresso, saber que eu estou avançando, e o que eu acho que é o mais importante de todos é como que eu vou celebrar essa jornada. Então. É, Essa é, um, é uma estrutura que, mais importante que a estrutura, acho que é importante entender o, a ideia que tem por trás, né? Que a gente é realmente deixar concreta a jornada, o passo a passo, o que, que eu preciso para fazer acontecer, se não vira só uma inspiração, mas não vira a ação. É, se você quiser receber esse esse canvas, eu posso compartilhar, é só ir lá no nosso Instagram, arroba NumaEducação, depois a gente vai passar direitinho, pede que a gente pode passar para vocês. Ok, meu povo? Queria saber primeiro, eh, antes de tudo, se ficou claro até aqui. Tem algumas perguntinhas aqui nos comentários, daqui a pouco a gente vai responder. Sim. É, a Lari fez uma. Na verdade, a Lari fez uma pergunta interessante que eu já vou aproveitar para puxar para o que eu quero falar. Ela disse, aí, meninas, vocês têm alguma dica para crianças que têm dificuldade na escola? Como os pais podem ajudar a despertar mais interesse na criança? Ou se tem alguma ferramenta que vocês indicariam? Larissa eu diria que tudo que a gente trouxe até agora é, é algo que você não sei se você é mãe né mas acho que é essa fez a pergunta é, você já pode usar com a sua filha seu filho é, porque isso funciona para todas as idades e eu vou falar agora sobre espaços e é justamente Larissa não é mãe mas é justamente já ela falou que pra mim, não é mãe mas ela falou, É... E é justamente sobre criação de espaços também que eu vou falar agora, é, que é o seguinte, o espaço ele também ajuda muito, ele apoia muito a gente a, a manter ou começar a desenvolver é, essa intencionalidade e essa cultura de aprendizagem. Então, primeiro de tudo, é planejar esses espaços com essa intenção de aprendizado. Então, desde o espaço físico, né, como as pessoas estão dispostas no ambiente, se está uma atrás da outra hierarquicamente, ou se é uma roda, que é a inclusão, é, ou se é uma ferradura, enfim. É, elas têm à disposição, essas pessoas, todos os recursos que estimulam a aprendizagem. Então, desde recursos tecnológicos até elementos básicos de bem-estar, como comida, um cafezinho. Então... É importante a gente também entender que a aprendizagem, é, em algum nível, é, esses espaços de aprendizagem também estão dentro de espaços de privilégio. Então, como a gente pode apoiar aí também, né, a criar esses espaços fora do nosso ambiente de privilégio? É, também é interessante a gente fazer uso de espaços públicos, o espaço que estão na cidade. É, eu vivi agora. Quando aqui no Canadá, né? No sábado a gente teve uma noite cultural aqui na cidade que se chama Nuit Blanche, que de sete da noite a sete da manhã, existem várias obras de arte espalhadas pela cidade. Tem um mapinha que você vai andando pela cidade e você vai é, passando por cada obra de arte. Gente, a cidade é inteira, inteira, em peso, assim, trânsito de pessoas fazendo essa caminhada, explorando e interagindo com a arte ali e se conectando, então foi um espaço público que foi ocupado para a gente aprender, eu achei isso maravilhoso. É, a gente tem um exemplo também que a gente já escolheu café e até estúdio de pilates para a gente dar treinamento sobre aprendizagem, porque a gente acredita que o ambiente, ele muda a abertura das pessoas para o aprendizado. É... E uma outra forma também de criar esses espaços de aprendizagem é a gente entender qual é a intenção coletiva. Quais são os combinados para que todo mundo é, esteja confortável ali naquele espaço? Quais conteúdos vão ser trabalhados e como vão ser trabalhados? Aí entraria aí o CEP mais R. Quais rituais vão sustentar esse espaço? Então, ah, todo dia de manhã a gente vai ter cinco minutos de check-in check para começar o dia. Ou então. Todo dia de manhã a gente vai ter 15 minutos de reunião, que é. eu Não sei se vocês já ouviram falar da é, reunião em pé. Então, 15 minutos que tem uma reunião em pé para todo mundo falar a intenção do dia, a intenção de aprendizado do dia, ou o que quer que seja. Temos 15 minutos em pé. Quando a gente fala, gente, a gente faz reunião em pé, vocês vão ver que a reunião vai durar muito mais rápido. É, imagina fazendo prancha, hein? Fazendo uma prancha, Sim, que a reunião olha... vai rapidinho. Da é, ideia, não. Né, é, tem uma ferramenta que eu amo também. Que é uma ferramenta que eu vivi nesse centro de aprendizagem ágil que eu falei para vocês. Que é o quadro de pedidos e ofertas. Como que funciona esse quadro? Primeiro, você. E isso fica uma dica aí para quem tem time. Quem quiser implementar aí, quem quer implementar, né, dentro com a enteada pequena, com a irmã Lari. É, é algo que eu vi, inclusive, no ALC. Que é esse centro de aprendizagem ágil. É, muitas famílias fazendo isso. Minha companheira de aprendizagem tinha 13 anos. Então, é, o quadro de pedidos e ofertas ele funciona assim. Primeiro você entende a intenção que aquelas pessoas têm. Então, elas vão colocar ali, sei lá, em post its no mural, no Jamboard, no miro, vão colocar ali as intenções que elas têm dentro daquele espaço. Então, ah, eu tenho a intenção de me conectar, de. de Aprender a ser mais aberta, eu tenho a intenção de me conectar com a natureza, eu tenho a intenção de ser mais espontânea, enfim, o que quer que seja. Depois, quais são os pedidos que eu tenho para que essas intenções elas possam se concretizar? Então, ah, eu queria aprender mais, eu queria uma roda de conversa sobre espontaneidade. Ah, eu queria é, um grupo no WhatsApp sobre clube do livro queria que a gente conversasse sobre o livro é, do amor da Bell Hooks é, enfim. Então, todos os pedidos que eu tiver. Depois a gente vai para as ofertas. Então, o que, que eu posso ofertar? E esse é um exercício muito legal, gente, de, de auto percepção e também de autoestima, como eu falei. O que, que eu posso ofertar? Eu com certeza tenho alguma coisa que eu posso ofertar. E essa nessa hora a galera dá um pouco uma travada. Mas depois que você destrava, você começa a querer ofertar várias coisas. Então, o ah, que, que eu posso ofertar? Ah, eu posso ofertar uma roda de conversa sobre é, alfabetizar mães, alfabetizar mulheres com 50 mais. Olha aí. Já uma coisa que, por exemplo, a Fabiana poderia fazer. O que, que eu posso fazer? O que, que eu posso ofertar? Ah, eu posso ofertar é, como... Como lidar com uma enteada, que é o que a Larissa poderia ofertar, por exemplo. Então, todas as ofertas são válidas. E depois disso, o grupo juntos é, cria os seus horários, os seus dias de, de conexão para essa aprendizagem acontecer. Então, ah, gente, vamos ter aqui uma semana em que esse quadro vai funcionar. Então, hoje, se, hoje é quinta-feira, hoje. O que, que vai ter? A gente tem de três às quatro, 4, 4 às cinco cinco às seis, para a gente poder fazer essas ofertas. Quem quer ofertar o que qual é o quórum que tem? Ah, então das duas às três vai ter a oferta sobre a enteada, das três às quatro vai ter a oferta é, sobre a alfabetização. Onde que vai ser? Ah, vai ser lá no espaço do café, vai ser no Zoom, enfim. Então é assim que esses espaços vão ganhando corpo vão se organizando. E é assim que você também pode fazer isso. É, Lari e para as outras pessoas aí que têm crianças, enfim, com crianças e com adolescentes, vocês vão ver o quanto isso desperta é, a curiosidade dessa galera. Um... E minha gente, eu vou lançar aqui uma pergunta que eu quero que vocês respondam enquanto eu também vou respondendo algumas perguntas que estão aí. Eu quero, eu quero saber de vocês assim, qual foi o maior aprendizado que vocês tiveram? Dessa nossa conversa. Qual foi o maior aprendizado que vocês tiveram dessa conversa? É, o Iago falou que lembra de um professor que falava é, dos níveis de aprendizado de alguma coisa, que é só prestar atenção na aula, prestar atenção e anotar, revisar em casa, ensinar para alguém. É, o Rui disse que as letrinhas ficaram muito pequenas, mas o conteúdo tá top. Rui, ficou muito pequeno, mas é porque a gente vai mandar para vocês se vocês quiserem. É, a Fabi, ela perguntou se a gente tem alguma dica para destravar o processo de aprendizagem para as pessoas mais maduras. Destrave no processo de aprendizagem para as pessoas mais maduras. Olha, o que eu diria, é eu... o que eu sinto, na verdade, destrave de aprendizagem como um todo, eu acho que é dar espaço para as pessoas falarem e participarem. Chega de falação, então, chega de... de espaço só, por exemplo, de slide ou de querer ensinar algo. É muito mais interessante criar espaço para que as pessoas falem e manifestem a vontade delas. Mas eu acho que isso é um muito é um conteúdo muito grande, assim, que inclusive a gente trabalha muito. Então, a gente pode trazer isso também em outro momento, mas eu diria que que isso, criar espaço para essas pessoas colocarem para fora os seus quereres. Gente, para finalizar, a gente quer reforçar que aprender ao longo da vida é, e sair das paredes da educação formal não é só cumprir as etapas do ensino básico e superior, que foi o que a gente já falou. É enxergar o aprendizado como um processo que não tem fim e que nos apoia não só a nos desenvolvermos profissionalmente, mas também nos desenvolvermos enquanto seres humanos. Tem uma frase que eu amo do John Dewey que ela representa bem o que é aprendizado ao longo da vida, que é educação não é apre aprender para a vida, aprender é a própria vida. É isso, gente. É, com, com John Dewey é um grande uma grande pessoa aí da, desse movimento de aprender, experimentando e é com isso que a gente gostaria de finalizar e a gente queria também deixar os nossos contatos aqui. Caso vocês queiram continuar o papo, nosso Instagram, arroba numa educação, temos o e-mail aí e o nosso site. E a gente agradece muito pela companhia, foi muito legal compartilhar essa manhã com vocês. Eu já estou saindo aqui inspirada para continuar meu dia, e muito feliz pelas contribuições e comentários também. É, a gente que agradece, viu, Amandinha, Sophie, um prazer estar com vocês essa manhã, nada como começar o dia já inspirados, né, já, já falando de aprendizagem, já falando de coisa boa. É, bom, então, quero aqui finalizar agradecendo a todo mundo que participou até agora, né, com a gente aqui, que trocaram também a interação máxima aí no chat pelo YouTube, parabéns, né, a, a interagir também é aprendizado, né. Queremos reforçar aí o link da pesquisa, então, vocês viram que rolou aí um link na pesquisa para quem não é da ClearSale, Responde a esse link, né? Deixa a sua opinião. Para a gente é muito enriquecedor ouvir a opinião de vocês. E tá valendo aí o sorteio de vouchers, vale a experiência, também no valor de 100 reais. Então, quem sabe aí você não fatura essa, beleza? A gente, em nome da Clearseio, a gente agradece aí o pessoal da, da Numi Aprendizagem Ativa, Sofia, um prazer estar com você. Amanda, muito conhecimento também, bom demais. Hoje é o terceiro dia de festival, tem um monte de coisa ainda acontecendo até amanhã. Então, participem, fiquem atentos e vem com a gente. Let's learn, beleza? Bom dia a todos, galera. Obrigado. Valeu, gente.